Eu sou Crônica, guardiã do tempo. As areias do tempo guiam o destino dos reinos. Mas a perfeição do meu trabalho foi totalmente corrompida pelas ações do Raiden. Eu convoco todos que desprezam o curso atual da história. Ao unir passado e presente, talvez consigamos aliados de ambas as eras. Ofereço um império ainda maior na nova era. O exército da Exoterra está apto? Está sim. Kotal Kahn, temos objetivos em comum. Ambos queremos resolver a crise temporal e derrotar Shao Kahn. Meus rastreadores vão encontrar Shao Kahn. Alguém, qualquer um, pode me explicar o que está acontecendo? Não é? Já faz uma hora que eu tô no futuro e ainda não vi um propulsor a jato. Um que seja. Deuses ancestrais, vim buscar seus conselhos. Os reinos estão em crise. Todo ser vivo morrerá em um Armagedon temporal. Encontrem a fortaleza de Crônica e assumam o controle da ampulheta. Só assim o tempo poderá voltar ao normal. Temos de enfrentar o exército do submundo agora. Antes que o Liu Kang traga ele aqui. Conforme minha força aumenta, a nova era fica mais forte.